O apóstolo Paulo deixou claro em Colossenses 2,16, dizendo: Portanto, ninguém vos julgue pelo comer ou pelo beber, ou por causa dos dias de festa, ou da lua nova, ou dos sábados. Será que o apóstolo Paulo estava quebrando o quarto mandamento a respeito de guardar o sábado como seu melhor dia da semana? Acontece que, assim como o Senhor Jesus, ele foi perseguido pelos legalistas, após a sua ressurreição, os discípulos, os apóstolos, passaram a ser muito perseguidos também. Até o dia de hoje, instituições perseguem o verdadeiro evangelho de Cristo. Então ficava aquela discussão se era ou não para comer só vegetais, se era para circuncidar ou não. E o povo hebreu guardava o sábado, e então os fariseus, aqueles que eram legalistas, falavam assim: mas quem é você para guardar o sábado? Você não é judeu? Então o apóstolo Paulo estava falando para não deixar com que fossem árbitros para falar e julgar a respeito de comida, bebida, dias de festa ou sábados. O quarto mandamento está de pé e é para ser o melhor dia da sua vida.